Fala pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Jean, bem-vindo ao canal 3 Games. Bom, estamos de volta, lançamento aí para vocês no dia 26 agora desse mês de julho, tá? Eu recebi aí acesso antecipado, já vou agradecendo a produtora. Já apresentei esse jogo para vocês aí no canal quando ele estava em prologue. Agora o lançamento é dia 26. Bora ver como é que ficou o jogo? Zoom Simulator. Novo jogo. Vamos colocar aqui 3 Games, né? Como sempre. Aplicar. Bora nessa. Bom, antes de começar, já peço para vocês deixar o like marotão e compartilhar o vídeo para dar aquela força, né? Se você estiver chegando agora no canal, não se esqueça de se inscrever, ativa o sininho de notificações e, se possível, assista o vídeo até o final. Beleza? Bom, olá. Esse zoológico já foi um local popular para visitar e garantia proteção para inúmeras espécies. Clica aqui para continuar. Vamos continuar. Então, apareceu as missões ali já, né? Ó, lembrando vocês, galera, que eu voltei com o meu canal secundário, tá? Já fazia 2 anos que tava parado. Ele foi desmonetizado. Então, eu espero o apoio de todos vocês lá. Eu vou estar apresentando jogo de mobile, tá? E jogos que não tem nada a ver com esse canal aqui, que é simulador. E também vou estar fazendo live. Ó, o link vai estar aí embaixo aí na página... No nosso site principal aí, você entra, né? No 3 Games, lá embaixo... Vai estar lá, 3 Games Live, beleza? Eu vou ver se eu deixo o link na descrição também, canal secundário. Bora, partiu, espero o apoio de todos vocês lá, hein? Lá tá saindo vídeo direto. Vai começar a sair agora, né? Já tem um vídeo lá já. Dá um pulinho lá e assiste lá, beleza? Vamos lá, use o computador. Bora usar o computador. Beleza. O que que ele quer aqui? Computador? Ah, ele... Com o computador você pode fazer... Ah, tá. Aqui ele vai ensinando a gente, né? Fazer a compra, loja, doação de animais, manejo de animais, status zoológico, atualizações, funcionários, reforma, notificações, enciclopédia. Beleza. Deixa eu sair daqui pra ver o que ele vai pedir ali pra gente. Compre um soldador. Tá, vamos vir aqui. Vamos em loja. Loja, soldador. Ó, o dinheiro aqui tá com H, sei lá o nome desse dinheiro aqui. Vamos comprar então, soldador. Ó, tem certeza? Confirmar. Parabéns, você acabou de comprar o seu primeiro item. Os itens comprados aparecerão no armazém. Você pode capturá-los apontando para eles com o cursor. Tá, ok. Deixa eu ver o que mais que vai precisar ali. Tá, compre barras. Eita, tem que comprar barra também, tio. Por que você já não pediu tudo uma vez? Materiais. E agora, é uma barra? Ele não fala quantas barras é, né? Olha lá, ó. Compre barras. Ele não fala quantas barras. Eu vou comprar aqui. É, 2 barras, 600. Vou comprar 3 barras, vai. Comprar. Vai precisar para outros lugares também, né? Vai ficar no nosso depósito, né? Aproxime-se do armazém. Vamos lá. Ó, o armazém é aqui. Aqui tinha um monte no prologue, né? Tinha um monte de coisas aqui, né? É... Soldador, ó. A gente pega ele. O item permite que você execute diversas... Tá, missões. Cadê o ferro? Aqui, ó. Eu peguei 3. Eita. E agora? É lá no fundo. Será que eu peguei... Ó, é 3. Eu vou usar 2. Escolha a barra de equipamento, tá? Vamos escolher a barra. Então, a barra já tá aqui. Reparar aqui. E agora a gente coloca a solda, né? Aqui, ó. Soldar, né? Só na solda. No prologue, aqui a gente colocou rinoceronte, eu acho, hein? Será que vai ser a mesma coisa? Eu acho que eu abaixo aqui com o control, né? É isso mesmo. Beleza. Falta... Opa! Falta mais um. Vai terminar aqui, ó. Beleza, tá soldado. Adote animais na aba de doação. Tá, sabia que era isso, né? Deixa eu tirar esse aqui da mão. Aqui. Vamos entrar aqui, vamos adotar um animal. Aqui, doação de animais. Ó, fêmea. Fêmea de rinoceronte branco. Custa 5 mil, eita. É o mais barato, ó. A gente vai pegar esse aqui, tá? Pegar esse aqui, adotar. Selecione um recinto. No caso, esse aqui, né? Porque a gente acabou de arrumar ele. O resto a gente tem que arrumar, ó.
Tá reparado, habitat atuais não tem nenhum, né? Então a gente pode selecionar ele, ó. Não há animais e recinto, requer limpeza. Tá, vamos colocar ele aqui. Tem certeza que deseja adotar animal para esse recinto? Adotar. Ok. Beleza. Rinoceronte branco. Aproxime-se da jaula. Eita. A gente vai ter que limpar lá dentro ainda, hein? Ó, aproxime-se da jaula. Liberar animal. E agora, deu um nome. Ai, ai, ai. Belinha. Belinha. Aplicar. Ela é fêmea, né? Aplicar. Belinha acaba de se tornar o primeiro residente do seu zoológico. Lembre-se de cuidar bem dele, pois animais abandonados podem ter tirados de você. Lembre-se também de fechar os portões do recinto, pois os animais se sentem desconfortáveis. Ok. E agora? Aproxime-se do painel de informação. Ah, deixa eu fechar a porta aqui, tio. Pera aí. Aqui. Aproxime-se da tocar ao lado do bebedouro. Ah, tá. Lá dentro agora. Legal. Então a gente pode abrir aqui. Fecha. Agora vem aqui, ó. Aproxime-se e segura. Tem que segurar pra a água sair, ó. Legal. Beleza. Vá para o computador e na aba loja compre comida para animais. Pegue a comida do armazém. Tá, tem que trazer a comida ali, ó. Vamos lá, voltar. Lembrar? No prologue, eu sempre fechava esse portão aqui, ó. Então eu tava certo. Comprar comida. Que comida eles vão comer, hein? Aqui, ó. Manejo. Queria comida, comprar. Comida. Pallet. Ô, louco, ferramenta. Acho que só tem isso aqui, né, por enquanto, ó. Comprar. Preço 100? Comprar um pallet só, tem certeza? Sim. Vou comprar um por enquanto. Olha lá, comida comprada. Vamos voltar lá. Ó, chegou os móveis, ó. Aqui tava sem móvel, agora chegou o móvel. Pegar ração, ó. Vamos levar aqui pro nosso animalzito. Fecha a porta. A sorte que ele não ataca a gente, hein? E aqui, ó. Encher. Mostra ali embaixo também a quantidade de ração que tem, ó. Um saco desse quase esvaziou lá, ó. Quase, tem mais um restinho, ó. Compre uma lavadora de alta pressão. Ó, que da hora, mano. Eita, bichona, hein? Que ela falou? Mais informações, pressione E. Vamos fechar aqui, pra ninguém entrar. Vamos comprar aqui, ó, ferramentas, lavadora, 1.200, confirmar. Beleza. Pegue. Ah, tá lá no armazém. A lavadora aqui, ó. Vamos pegar ela. Beleza. A gente vai limpar as pedras lá agora, né? Deixar limpinho. Aqui. Aqui. Aí, ó. Tem que tirar a sujeira, ó. Só lavando aqui, ó. Isso aqui lembra muito o Splash, né? Aquele jogo de limpar. Relaxante. Vamos lá, vamos limpar essas pedras aqui. Ó, terminando. A gente terminou aqui. Ele fala pra terminar ali, mas tem mais coisa pra fazer. Ô tio, já acabei, tio. Falta limpar mais, né? Essas pedras aqui, ó. Entendeu. Pode ver que marca ali a porcentagem, ó. Vamos ver se consigo limpar até lá em cima. Aí, ó, uma parte que tá limpa. Vamos ver se a gente limpa essa parte aqui, ó. 39%. O jato de agora tá mais forte do que o do prologue, tá? Do prologue demorava muito. Aqui tá sendo mais rápido. A parte de cima ali, ó. 59%, ó. Bem mais rápido. Nossa, sem comparação. Aumentaram a pressão do jato. Ó, jogo salvo. Limpar lá em cima, lá, ó. Aí, ó. Já deu, mas eu vou terminar de limpar aqui, tá? Já completamos a missão ali, ó. Só que já que é pra limpar, vamos limpar, né? Aí, agora tá limpinho. Beleza. O que que ele pede ali? Com controle deslizante, abra o zoológico. Controle deslizante. E agora?
Deixa eu ver aqui que é esse controle deslizante. Ah, tá lá no computador. Tem aqui, ó. É... eu acho que é... status do zoológico, ó. Zoológico, abrir. Ó o B. Ó, você acabou de abrir o zoológico. Os primeiros visitantes estão começando a aparecer... expressar suas opiniões. Fique de olho no que as pessoas estão falando para garantir uma melhor reputação ao zoológico. Consequentemente, maior lucro. O dinheiro dos ingressos é sua principal fonte de renda. E quanto mais animais você tiver, mais será o preço do ingresso. Clica aqui. Ok. Legal. Mais informações e tal. Beleza. Vamos ver o que mais ele vai pedir ali. Aguarde as primeiras opiniões. Agora... ó, rapaz. Aí sim, hein? Tá lá na parte de cima, os visitantes vão começar a chegar. A gente vai ter que decorar a frente aqui, né? Do da entrada aqui. Tem um monte de coisa pra gente construir, tá vendo, ó? Tá vendo? Isso aqui a gente vai liberando, ó. Ó, os visitantes chegando, ó. Tá contente, tá contente. Ó, tá vendo que vai aparecendo as coisinhas aqui, ó? Olha lá, ó. O cara apagou a entrada ali, mano. Olha lá, apagou também. Venham, venham, venham conhecer a Belinha. Ó, a gente tem que arrumar isso aqui, ó. Tá vendo? Você precisa de uma furadeira. Aí a gente começa a comprar as coisas pra ir arrumando, né? Então deixa o pessoal ver a atração aí, ó. E a gente agora vai tentar fazer mais coisa agora, né? Isso aqui era o prólogo. O prólogo vinha até aqui só. Agora vamos ver o que mais que a gente pode fazer. Deixa eu vir aqui. A gente fez essa parte aqui, né? Eu acho que aqui já tá limpo, hein? Deixa eu ver aqui. É, esse aqui não limpa, ó. Aqui é o lodo mesmo. Aqui também não. Aqui eu acho que não também. Não. Não limpa mais nada. Tem comida. A água tá faltando aqui, ó. Ó, você recebeu uma nova opinião. Bebedor está cheio, comida tem. Ok. Vamos lá ver o que eles falaram lá, ó. Tem que ir lá ver no computador. Vem aqui no computador, ó. Verifica a primeira opinião do visitante. Então a gente chega aqui. Mais informações. Reparado. Avaliação, 1,5. Aparência do recinto. Limpeza, 100%. População 33. O rinoceronte tem o seu recinto vazio. Eles precisam de mais decoração. Ah, agora entra a parte de decoração. Tá certo? Tá ali, ó. Vá para o recinto, coloque a decoração nas instalações. Acho que apareceu decoração lá, né? Deixa eu ver. Ó, pressione V para entrar no modo decoração. Tá. Então a gente chega aqui, pressione V. Modo decoração, beleza. Ó, palha. Agora a gente tem que ver o que que é... eu acho que é isso, né? O que que é bom pra ele. Será que cada recinto a gente entrar e apertar V vai aparecer decoração só de... pra rinoceronte? Eu acho que sim, né? Vamos pegar a palha aqui, ó. É... e seguinte. ESC. Tá. E como é que eu pego? Ah, aqui, ó. Legal. Aqui eu dou zoom. Aqui eu viro. Legal. Vamos colocar um aqui. Aí, beleza. É... deixa eu apertar ESC. Agora a gente vem aqui, ó. Coreto. A gente pode virar ele aqui, né? Vamos colocar ele aqui assim, ó. Assim. Aqui, ó. O pessoal vê lá de cima, né? Aí, beleza. Agora a gente pega... arranhador de chifre, né? Pra ele... pessoa tá lá em cima. Tem que ver ele, ó. Então a gente coloca ele aqui, ó. Beleza. O que mais? Brinquedo. Agora a gente coloca esse brinquedo pra cá, ó. Deixa eu ver onde que eu posso colocar esse brinquedo. Deixa eu ver. Aqui, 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 aqui. Aqui assim, né? Perto do bebedouro. Não, não vai ficar legal, não. Eu acho que eu vou colocar ele aqui, ó. Aqui, ó. Beleza. O que mais? Palha. A palha a gente já colocou uma, né? Vamos colocar mais uma palha aqui, ó. Aí, beleza. Pronto, já era. A comida, cama e abrigo. Todos. Ah, eu posso colocar aqui, né, ó. Tá vendo ali? O que aparece ali, ó.
Cama e abrigo? Aqui é comida. Aqui, cama e abrigo. Dá pra gente ir rolando ali, ó. Legal. Então já tá colocado, ó. Confira a opinião no computador. Tá, vamos lá. Chegamos aqui. Vamos ver a opinião do pessoal. Beleza. Informações. Ó, aparência do recinto 80%, limpeza 100%, população, número de animais, decoração, tamanho do habitat. Tá, beleza. Por enquanto tá indo boa. Aumentou mais um pouquinho lá, hein. Ó, compre o martelo. Vamos aqui, ó. Ferramenta, martelo. Pá. Materiais. Aqui não, comida também não. Deixa eu ver. Pegue o martelo. Tá, tudo no armazém. Pegar o martelo aqui, ó. Pegar a pá. Cadê a pá? Ué, eu tinha comprado pá, fi. E a pá não vai, não? Pegue a pá. Aqui, ó. Legal. Aproxime-se da velha cabana. Nossa, lá em cima, velho. Aí está de brincadeira comigo, tio. Será? Martelo e pá. Não é aqui dentro, cara. Ah, aqui, ó. É outro, ó. Ah, aqui eu vim. Aqui eu fiz. Aproxime-se da velha cabana. Enquanto segura o martelo, pressione. Enche a barra de força e solte. Tá? Então, ele quer que eu pegue o martelo. Tá, use o martelo para destruir. Olha, mano. Vai vendo a burdoada. Sulap. Eita, errei. Aê. Mais um aqui. Pau. Aí, beleza. Use o martelo para destruir a parede decorativa. Então, a parede decorativa... Ué, já destruí, fi. Você precisa de uma pá. Use o martelo para destruir a parede de colo... Ah, aqui, ó. Ah, aqui também vai martelo? Marreta? Eita. Enquanto segura a pá, pressione para se preparar para escavar. E em seguida, mova o mouse para frente e para trás. Ah, é agora é a parte de limpeza, ó. Ah, tem que ficar, tipo, pintando. Rapaz, amanhã eu saio daqui, ó. Olha pra você ver. Você ganhou. Ó, oh, vai ganhar dinheiro também, cara. Ih, agora tá cheio. A bolsa está cheia. Limpe os detritos. Ah, tem que jogar a bolsa aqui? Jogar. Ah, que da hora, mano. Pelo menos o lixo aqui dentro, né? Imagina toda hora sair com o negócio de lixo daqui de dentro. Ó, mais um aqui. Joga lá de novo, ó. Eu quero ver pra tirar isso aqui daqui de dentro. Aí, ó. Tem pano. Mais um. É dois. Enche o saco. Aí, ó. Encheu. Joga. Aí, já era. Ah, ele some. Que legal, velho. Confira a opinião no computador. Eita, é um tal de vai e volta no computador? Vamos ver aqui. Ah, covil aqui, ó. Tá. Aparência, limpeza, tá certo. População. Ok. Agora, compre uma furadeira. Parafusadeira. Comprar ferramenta. Parafusadeira. Pegue lá no armazém. Aqui, ó. E agora... Fixe a placa. Ah, e aqui embaixo? Ah, lá em cima, galera. Lá onde que tava caído, que o pessoal tava entrando. Aqui, ó. Parafusadeira. Tá. Parafusadeira, você precisa segurar o marcador. Tá, aqui, ó. Um em cada um aqui, ó. Ah, legal, cara. Olha lá. Você tem que acertar três vezes. O verde, ó. Um, dois... Três. Aí ele parafusa, ó. Diferente do prologue, tá? Prologue não era assim, não. Um, dois, três. E aí, parafusa. Mais um. Um, dois, três. Parafusa. Ah, marvada, hein? Tarefa concluída, ó. Não jogue comida para o rinoceronte. Não pula cerca. E não joga lixo.
Ó, vá para o computador e compra tablet. Ah, agora a gente vai comprar um tablet, a gente não precisa ir toda hora no computador. Aqui, ó. Vamos comprar um tablet. Ferramenta, tablet. Comprar. Ah lá, confira. Ô, louco, pressione tab para abrir o tablet. Possui recursos adicionais. Ó, agora vai aparecer o mapa, ó. Tab. Olha que da hora, mano. Enciclopédia. Tem tudo aqui agora, ó. Ferramentas, materiais. Tá, o animais, né? Aqui a gente tem um rinoceronte só. Ele tá feliz, fome não, sede não. Sono, relaxar, compartilhar. Mudar outro zoológico, não. Aqui do covil a gente tem que mexer. Olha a quantidade de coisa que tem ali. Aí sim, hein? Tá. O quadro de informações ao lado do recinto do rinoceronte parece que está prestes a cair. Ele é segurado por apenas um parafuso. O rinoceronte tem o seu recinto vazio. Eles precisam de mais decoração. Ó, aqui é a opinião do visitante, tá? Aqui a gente já colocou lá o quadro, né? Deixa eu ver. Abre a enciclopédia. Ó lá, ó. Verifique os recintos de tamanho do gabinete no guia necessidades. Utilizando o computador, adote um animal adequado ao tamanho do recinto. Tá, vamos ver. Então vai vir aqui, enciclopédia, recinto, aqui é necessidade, né? Então tem aqui, ó, vegetais, frutas vai ser liberado ainda. Então a gente pode colocar rinoceronte branco. É, qual que é o recinto ali mesmo? É covil, né? Deixa eu ver se eu acho aqui. Que a gente vem aqui, ó. Covil da floresta aqui, ó. Não tem nada. É três animais. Aqui são três animais também. Eu posso comprar mais um rinoceronte macho. Adotar, né? Será que tem aqui pra adotar? Deixa eu ver. Ferramentas, materiais, adotar. Aqui. Não. Ué, onde que eu adotei o... Há poucos animais no zoológico. Sim, eu tô acabando de construir aqui, tia. Fica de boa aí. Ah. Ué, adotar era aqui, ó. Manejo de animais. Aqui, ó. Informações. Ele tá aqui, herbívoro. Legal, cara. Ó, mostra tudo. Eu acho que tem que esperar chegar pra gente adotar animais, né? Porque não tem como adotar mais aqui, ó. Tá vendo, ó? Reserva antiga. Aqui é o nome das coisas, ó. Covil. Então a gente vai ter que ir liberando, ó. Ó, não tem, ó. Tem que esperar chegar, ó. Ó, esconderijo, precisa de renovação. Aqui precisa de animais. Reparado, reparado. Opinião do visitante. Rapaz, deveria ter um lugar aqui pra gente... Será que aqui eu não... Deixa eu ver aqui no computador. Aqui. Ó, não aparece, cara. Já gerenciar animais. Entendi. Aqui é reparado. Animais. Não há animais. Eu não tenho animal pra adotar ainda. É. Tem que esperar liberar pra gente adotar, ó. Ah, não. Aqui, ó. Todos os animais. Aqui, ó. Rinoceronte branco. Adotar. Eu quero um macho. Ele vai vir aqui, ó. É, tem certeza que... Agora a gente não pode escolher? Pera aí. Rinoceronte branco. Calma aí. Fechar. Fecha. Ah, aqui, ó. Rinoceronte branco, fêmea, macho. É 6 mil, cara. Macho, 16 anos, 18 anos. A fêmea que a gente pegou é 14. Então vamos pegar um de 16 pra ser compatível com ela ali, né? 37, esse aqui é velho. Vamos pegar esse aqui de 16, ó. Macho. Vamos pegar ele, adotar. Vamos colocar ele aqui. Sim. Beleza. Agora a gente precisa de um que ele vai entrar aqui, ó. Covil da floresta. Gerenciar animais, que é esse aqui, ó. É, espécie possível. A gente pode colocar rinoceronte, gazela, avestruz, hipopótamo, elefante, tá. A gente praticamente pode colocar tudo, né? Então vamos vir aqui, ó. Vamos vir aqui em adotar. E vamos colocar gazela.
Gazela macho, 1300. Aqui, ó, adotar. Vamos colocar ele aqui, ó. Confirmar. Ok. É, vamos chegar lá para liberar ele. E aí a gente vê o que, que eles comem, né? Ó, ele chegou aqui, certo? Vamos soltar ele aqui. É, macho. Teodoro. Teodoro. Beleza. Agora vamos liberar a água lá. Depois colocar comida, né? Ó, a água tá enchendo. Beleza. O que, que ele precisa comer aqui? Olha, é meio salada, né, mano? Deixa eu ver o que é isso aqui. Apenas frutos ou vegetais. Eita, se eu apertar aqui, pera aí. Vamos apertar V aqui. A gente já vê a decoração, ó. Ele precisa desse aqui. Vamos colocar aqui assim, mais ou menos, ó. Aqui, ó. Beleza. É... comida. É um desse aqui do ladinho aqui, ó. Beleza. Comprimento. Ah, esse aqui é coçar chifre, né? Ele também tem chifre, cara. Vamos colocar aqui, ó. Brinquedo. Aqui. Ah, aqui é todos brinquedos. Ah, é a mesma coisa do outro, cara. O que o rinoceronte tem, eu acho que tem que comprar outro tipo de brinquedo, né? Esse aqui é pra rinoceronte, esse aqui não é pra ele. Beleza, ó. Eita, bichão. Aqui tá certo. Agora a gente precisa comprar frutas, né? Que é o que ele come ali, ó. Tá marcado ali, né? Ó, são dois tipos de porta, mano, ó. Eita. Chegar aqui e comprar, ó, comida, vegetais, ó. Frutas e vegetais. Então eu vou comprar um desse aqui. Vou comprar dois desse aqui. E dois desse aqui, ó. Já vou comprar mais um desse aqui, ó. Comprar. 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 Beleza. Deixa eu ver se dá pra ficar carregando o saco aqui. Porque a gente já tem um, né? Ele tá com três lá. Tá, vamos ver esse aqui agora. Pega esse aqui. E pega esse aqui. Ó, tem mais um slot só pra carregar alguma coisa ali, ó. Eita, eu vim no lugar errado. Ué! Que é esse aqui, velho? Ah, eu comprei e não liberei, né? Esse aqui é macho. Taca. Taca ali. Pau. Taca ali pau. Deixa eu ver aqui, ó. Se precisa de comida aqui, ó. Aqui, ó. Esse aqui é... ó, tá precisando de comida, ó. Você tá vendo? Beleza. Vamos ver se ele precisa de água. Ó, tá... tá, ainda dava ainda, né? Tá bom. Taca ali pau, Marco Velho. Aqui, o rinoceronte, ó. Dá pra ver certinho, ó. Tá vendo, ó? Ele tá com sono, ó. Ah, tem que colocar mais uma casa ali pra ele. Tá, pera aí. Tá vendo a casinha aqui, ó? Eu acho que eu tenho que colocar mais uma casa pra ele. Abrigos, tá vendo, ó? Só tem um. Como tem dois animais aqui agora, tem que colocar mais um, né? Aí, beleza. Empurra eu não, tio. Aí, beleza. Eu acho que era isso, né? Se não for também, deixa eu ver aqui. Companhia, ó. Tá precisando de companhia esse bichinho aqui. Vamos fechar aqui. Água coloquei, né? Deixa eu ver. A água tá cheio. Agora eu preciso colocar aqui, ó. Frutas. Vegetais e frutas. Então vamos colocar isso aqui primeiro. Depois a gente dá uma misturada com as outras, né? Aí, beleza. Confira a nova opinião. Esse aqui, a gente vai ter que trazer um amiguinho pra ele. Fechar ali por segurança, né? Aí, ó. Beleza. Reparado, reparado. Dois. Aqui informação, ó, 80%, população 67%, eu queria usar o banheiro, mas é nojento. Eita! Deixa eu ver se eu consigo, despesa total, ó. Deixa eu ver se eu consigo um amiguinho pra aquele cara lá, que é a gazela. Ela é fêmea de 11 anos. Fêmea de 8. Ah, não tem, cara. Só tem fêmea. Eu vou pegar outra fêmea. Ó, fêmea de 7.
Fêmea de 11 e fêmea de 8. Eu vou pegar uma fêmea de 8. Vou adotar ela, ó. Vou colocar junto com ela, ó. Beleza. Que ela tava precisando de companhia, né? Ó, ligue o computador, tá? Abra a categoria renovação. Aqui agora, ó. Em renovações, você pode renovar edifícios antigos e outros elementos que requerem uma metamorfose. Basta escolher o elemento que pretende renovar e comprá-lo. Ele será renovado automaticamente. O elemento pode ser visualizado clicando em um tijolo. Ô, louco, mano, clicando em um tijolo? Tá aqui, ó, escritório, recepção, cantinho de café, canto de espera. Eu preciso de banheiro, a galera tá falando que era banheiro, né? Banheiro, aqui, ó. 2.000. Vou comprar. Comprar. Beleza. Armazém, escritório. Não. Armazém, não. Entrada zoológico. 2.600. Bilheteria, 1.800. Aqui são plantas, né? Então a gente pode colocar agora umas plantinhas, ó. Ah, tem que liberar aqui, ó. Jardineiro. Que legal, velho. Deixa eu ver outros. Tá. São cercas. Portões e pranchas, né? Agora eu acho que tem como a gente liberar as coisas lá na frente. Quer ver, ó? Liga o computador. Atualização de categoria. Atualize furadeira. Ah, tá. Vamos ligar aqui. Vamos atualizar a furadeira. Atualizações. Aqui. O jogador pode atualizar as ferramentas. Ó, tem como atualizar a ferramenta, cara. Ele quer isso aqui, ó. Certo? Furadeira. Melhor. Confirma. Deixa eu ver o que mais. Corrija os próximos painéis informativos. Eita. Eu acho que é aqui, ó. Aqui, ó. Painéis. Ah, tá. Você precisa de uma furadeira. Furadeira é 7. Ah, entendeu. 1, 2. Já era. Aqui. 1, 2. Ah, antes era 3, agora é 2. A hora que eu atualizar ela de novo, vai ficar uma vez só. 1, 2. Pra ficar mais rápido, né? Legal, cara. Aqui. 1, 2. Aí já era. Aqui tá certo, tá certo. Você recebeu uma nova opinião, confira. Vamos vir aqui, opinião. Deixa eu ver aqui, ó. O esconderijo da selva tem decorações. Eu queria usar o banheiro, mas é nojento. Eu queria... Mas já arrumei o banheiro, tio. Deixa eu ver aqui. Há poucos animais nesse zoológico. Não há... Ah, chegou outro animal. Vamos liberar ele. Cadê aqui? Ele tá aqui, ó. Algumas... Ah, tá. Já a gente vai começar a reformar outros lugares, né? Deixa eu liberar outro animal que chegou aqui. Aqui, ó. Vai lá, fi. Partiu. É ela também, né? E agora eu não sei que nome. Isabela. Isabela. Vamos colocar o I maiúsculo ali, né? Mania de colocar nome de gente em animal, né, cara? Vou fechar aqui. Fecha aqui. Ó, sede. Ô, louco, tá com sede? É só você beber. Ué? Não tá com água lá? Ué, tá cheio de água aqui, fi. Ah, não bebe porque não quer. Ah, catacoquinho. Ó, eu gostei de uma coisa que a gente vai ter que liberar jardinagem. Agora eu vou dar um pulinho lá em cima. Só pra me ver como é que ficou lá. Ai, cadê a saída aqui, ó? Que lembra que eu mostrei pra vocês que tinha lugar pra gente fazer aqui? Eu acho que tem como a gente já fazer, hein? Ou não? Ainda não, ó. Se eu colocar o martelo na mão. Também não. Acho que vai aparecer. Ah, é quando a gente compra lá no painel, né? Compra lá, aparece aqui, ó. E no prologue, aparecia as coisas aqui, né? Entendeu. Entendeu, entendeu. Venda decoração. Olha lá, ó. Vá para o esconderijo da selva do recinto. Já fui. Venda decorações antigas. Eita, como é que eu vou vender decoração antiga? Deixa eu ver aqui no tablet. Como é que eu vendo? Vender decorações. Não fala, né? Mudar, mudar. Mais informações. Aqui. Não fala nada. Ó, decorações 6, tá vendo, ó?
Agora o senhor me pegou, tio. Como é que faz pra me vender as decorações antigas? Deixa eu ver aqui. A hora que eu entrar aqui, ó. Tem aqui, certo? Se a gente apertar V, tem ali, ó. Categoria, objeto, selecionar. Objeto seguinte, rolar pra baixo, ó. Mas não tem como vender. Agora, o senhor me pegou. Adote um animal para o novo recinto. Ah, eu acho que vender decoração antiga é no próximo recinto que tá lá pra reformar, galera. A gente fez aqui, ó. E a gente entrou aqui, ó. Aí tem aquelas partes pra vender, ó. Deixa eu ver. Pressione F para vender. Falei? Aí, já era, ó. Adota um animal para o novo recinto. Vamos lá adotar lá? Eu vou soltar água aqui já, ó. E aqui vai ser frutinha também, você viu? Aqui eu vou colocar Vesclus. Pô, eu só vim aqui no tablet, né, João? Ah, aqui não tem como adotar, galera, ó. Aqui não tem como adotar. Adotar é só aqui nesse computador aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Agora a gente vem aqui, ó. É recinto, né? Esconderijo da selva. Não tem nenhum animal. Aqui tem dois. E aqui tem dois. Tá aqui, ó. Tá, vamos adotar aqui, então. Elefante, cara. Eita, 6 mil. Hipopótamo. Caraca, velho. Eu ia colocar um avestruz ali. Aqui, ó, avestruz, ó. Fêmea. 49 anos. Não tem um avestruz mais novo, não? Ó, hipopótamo. Hipopótamo. Ó, elefante. Hipopótamo. Elefante 31. Elefante 37. Elefante 12, ó. Vou pegar um novinho aqui, ó. 7 mil, cara. Adotar. Ó, elefante aqui é espaço grande, hein? Ó. Rinoceronte branco. Só que aqui não pode elefante. Ah, pode. Elefante pode também. Beleza. Introduz um novo animal no recinto e deu o nome a ele. Marvado. Ó o tamanho, cara. Eita, pega. E agora, é ele ou é ela? E agora não sei, cara. Judite. Eu acho que era ela. É só chegar perto dela ali e a gente vê, quer ver, ó. Aperta aí. Nossa, mas 9 anos desse tamanho, imagina um grandão. Ó, elefante, felicidade. É macho. É macho, mano. E agora? Eita, não é em casa, hein? Será que tem como trocar de nome? Bem-estar e esconderijo. Aqui é salvar o jogo. É macho, velho. Desculpa aí, tio. Vê. Vamos ver o que que dá aqui, ó. Dormitório. Não precisa dormir, né? Arranhadura. Não tem nada pra elefante aqui. É tudo a mesma coisa. Categoria anterior. Objeto. Aqui é pra girar objeto. Objeto seguinte. Tá. Categoria seguinte. Ali, ó. Parece umas árvores ali, ó. Tá vendo ali, ó? E parece... Ah, entendi. Aí vem aqui, ó. Guarda-sol. Ó. Só que ela não dá aqui, né? Vou colocar aqui na água. Agora que eu entendi ali, ó. Se a gente vir aqui na arranhadura, ó. Cobertura, tá vendo, ó? Poste, chuveiro. Que legal, velho. Eu não tinha visto isso aqui antes. Que a gente tem que trocar ali de brinquedo ali do... Como é que fala? Pro animal, né? Ó, colocar esse aqui pra ele brincar. Todos, cumprimento recinto. Abrigo. E aqui comida só tem um. Tá, beleza. Eu vou trocar lá, mano, o negócio lá pra... Aqui é comida, ó. Então a gente pode colocar aqui 8. Vamos terminar com isso aqui primeiro. Eu não sei se ele come isso aqui ou come outra coisa, né? Tá, beleza. Tá com água, tá com tudo aí, né? Olha o tamanho do marvado, mano. Olha isso aqui. Olha isso aqui, velho. Ó. Eita, mano. Agora eu vou dar um pulinho ali no...
Eu acho que tem como vender o que eu coloquei lá, né? Eu coloquei como se fosse o rinoceronte. Fecha a porta aqui, ó, pra não fugir, ó. E aqui tem uma tabela. Cara, eu coloquei nome de macho, é fêmea. Ué, que deu do... Ah, aqui, ó. Aqui, ó. Será que tem como eu vender? Eu acho que não tem como vender as coisas novas, mano. Isso aqui não tem como vender. Ah, tem, ó. Vender? Era F. Só que não deixa vender, ó. Só editar. Só editar, mas se for pra me editar, ó. Afastar esquerda, direita. Ah, tá. Não, não deixa, ó. Aqui eu viro, ó. Ah, tinha que aparecer um negócio pra mim vender, velho. Que antes vender, se chegava e apertava F. Aperta F e venderia, entendeu? Porque aqui, ó. Aquela hora eu esqueci de fazer esse aqui, ó. Pra novos brinquedos, entendeu? Pra eles brincar aqui, ó. Eu coloquei o mesmo brinquedo do outro, mas tudo bem, faz parte. Depois a gente vai... Eu acredito que a gente vai pegar um negócio pra... Será que o martelo, se eu pegar o martelo, destrói isso aqui? Deixa eu ver. 5. Não, ele pega, ó. Ele não dá martelada. Ah, mancada, velho. Tá, tudo bem. Feia de menos. Fechar aqui. Fecha aqui também. Aí, beleza. Tá com sede, tá com sede. Não toma água porque não quer. Bom, é isso aí, galera. Espero que vocês tenham curtido. Deixem aí nos comentários. Vamos trocar uma ideia bem bacana. Lembrando vocês, convido vocês pra participar lá do nosso segundo canal, tá? É, dá uma olhadinha na descrição do vídeo ou, se não, na página principal aí do YouTube. Desce a tela. Desce lá embaixo, não. Vai estar lá embaixo e vai estar lá canais recomendados. Vai estar lá, Clay's Games Live. Beleza? Eu vou dar só a última atenção aqui, ó. Ele vai dar mais missão pra gente lá, ó. Use viagem rápida agora, ó. Bacaninha. Depois a gente vê isso aí. Firmeza? Vou ficando por aqui. Um forte abraço. Valeu!